Até o senhor sabe disso, presidente. Até 2001, não tinha a palavra quaisquer ali no artigo 53. Então, ficava uma certa dúvida, né? Se tinha limite ou não. O que eu entendo, Marcos Rogério, é que quando se botou a palavra quaisquer, ampliou-se muito a nossa liberdade de manobra dentro da Câmara. E ninguém pode negar, prezado deputado Dorico, o senhor foi do PT, tá? O ano passado o senhor estava no PT ainda, no caderno de tese do PT, a Bahia do ano passado, os senhores escreveram lá que o objetivo do PT era caçar o mandato do deputado Jair Bolsonaro e Eduardo Cunha. O senhor conseguiu metade. Eu acho que eu sou mais forte que Eduardo Cunha, pelo que eu estou sentindo. Né? O senhor está sendo fraco para arranjar argumentos para caçar meu mandato. Não é por aí, com essa retaliação. Ninguém pode negar, presidente, que eu sou capitão do Exército Brasileiro. Conheci e fui amigo do Brilhante Ustra, como sou amigo da sua esposa, viúva, atualmente, como de tantos e tantos outros militares que participaram da Guerrilha do Araguaia, Guerrilha de Caparaó, Vado Ribeira. Eu estava lá, eu conheci o Rubens Paiva com 10 anos de idade. Eu sou um exemplo, uma testemunha viva de toda essa história, né? Do que queriam fazer com o nosso país no passado. E o senhor deve saber, não sei se participou, né? O que é uma guerrilha, é diferente de uma guerra convencional. Onde é, para onde o Brasil caminhava naquele momento. O que o PT fez, até pouco tempo aqui, com as doutrinações em escolas, como está acontecendo agora. O senhor deve ter conhecimento do mini manual de guerrilha de Carlos Marighella. Eu peço aos colegas aqui, por favor, leiam o mini manual de guerrilha de Carlos Marighella. Inclusive lá, ele é bem claro nos capítulos, né, que o guerrilheiro não pode abrir mão do terrorismo como arma de combate para chegar ao poder. Tem um capítulo também, Marcos Rogério, que fala claramente como cooptar garotada em escola, o que está sendo usado atualmente em algumas nas escolas invadidas aqui do nosso Brasil. Então, eu sou um exemplo vivo da história brasileira. Eu me encontro no Vado Ribeira com o herói da Polícia Militar de São Paulo, Tenente Alberto Mendes Júnior. Eu estava lá. Eu não estou contando essa história. Eu estava lá, em cárcere privado, o herói da Polícia Militar de São Paulo, Tenente Alberto Mendes Júnior, foi executado em cárcere privado pelo herói do teu partido há pouco tempo atrás, Carlos Lamarca. E eu perguntaria, os senhores estão do lado do herói da Polícia Militar de São Paulo ou do herói do PT, cuja maioria culpa está presa? E o Carlos Alberto Brilhante Ustra estava ao lado da Polícia Militar. E mais ainda, prezado capitão Augusto, o coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra recebeu a mais alta comenda do Exército Brasileiro, medalha do pacificador com palma. É um herói brasileiro. Agora, se não concordo comigo, paciência. Agora, querer buscar caçar meu mandato, por ser um testemunha vivo. E mais ainda, Rubens Paiva, que tem um busto ali, vizinha, a fazenda Caraitá, pertencia a ele e ao seu irmão Jaime Paiva, em Eldorado Paulista. Que coincidência. E o irmão, esse Jaime Paiva, foi prefeito de Eldorado Paulista por duas vezes. Uma vez, quando Eldorado chamava-se Chiririca ainda. E a fazenda lá, fazenda Caraitá, era deles. E por coincidência, a base de guerrilha de Lamarca vizinha a montante do rio Ribeira de Guape. Quando logo depois ele desviou algumas dezenas de fuzis no quartel de Quitaúna, foi para lá e foi descoberto. E naquele episódio, né, se encontra Eldorado Paulista, sem se conversarem, Jair Bolsonaro, Carlos Lamarca e Alberto Mendes Júnior. Que coincidência! E a imprensa nunca se dignou, Marcos Rogério, em fazer uma entrevista comigo. Apenas massificar torturador, defensor de torturador, ditador e por aí afora. A verdade liberta. Eu sei o que está na Bíblia, o João 8,32, é no tocante à verdade de Deus. Mas trazendo para o nosso nível aqui, a verdade nos liberta. Pode fazer até nós sermos companheiros. Eu estou pronto. Eu não tenho nada para brigar com Vossa Excelência. Estou pronto para ser companheiro de Vossa Excelência. Se a senhora quiser, se Vossa Excelência quiser conversar a verdade comigo sobre aqueles episódios. E não a farsa, a mentira que a esquerda vem contando ao longo de décadas. Como se fossem os baluartes da democracia. Inclusive, olha só,
Acabamos aqui de julgar o caso do Jean Willis. Tem um depoimento dele, do deputado Jean Willis, não é televisão, é televisão. Ele falando que a Dilma foi barbaramente torturada, inclusive teve o maxilar fraturado. Aí sim, deputado Bessa, Isa, ué, uma radiografia na Dilma, tranquilamente, vê se tem algum calo ósseo ali, não tem nada. Ha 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 ha